Aleluia! Quedo, quedo! Já volto, bebê! Vai brincar lá na água. Você vai achar.
Oh, oh. Olha o castelo que eu fiz pra você. E morreu. Foi sem querer. Ei, crianças! Vocês não podem jogar bola nos outros. Não, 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 não. Tem que ter mais cuidado. Eu vim pra praia pra ter tranquilidade. Mas será que eu vou conseguir? Eu acho melhor a gente parar de jogar bola. Ok. Tô com uma fome. Eu também. Olha essas crianças jogando lixo no chão. Eu vou avisar eles. Ei, ei, ei! Esperem, esperem. Não pode jogar lixo no chão. Nossa, verdade! Todo mundo tem que ajudar a manter a praia limpinha! Yeah! Oh, yeah! Mimi, a praia é tão linda que a gente sempre tem que manter ela limpa! Colocando lixo no... lixo! Yeah! Aí agora eu vou tomar um solzinho! Protetor solar. Ai, que delícia! Nossa, ela tá tomando sol sem protetor solar. Será que ela esqueceu? Eu vou lá avisar ela. Ei, ei, você passou protetor solar? Não. É muito perigoso você tomar sol sem passar protetor solar. Os raios ultravioletas podem causar câncer de pele. Eu não sabia disso. Obrigada por me avisar. Agora eu tô protegida. E vou curtir com mais saúde a praia. Yeah! Eu já passei meu protetor solar. Yeah! Hoje a água tá bem azulzinha. Agora eu vou lá no fundão. Yeah! Ei, menininha! What? Que essa moça tá me chamando? Você não pode ir pro fundo do mar sem a supervisão de um adulto. Yeah! É perigoso e você pode se afogar. O mar é perigoso sozinho. Okay. Pai, pai, vamos brincar comigo lá na água?
próxima vez que eles fazerem mais alguma coisa comigo, eu vou sair dessa praia. Júlia, vamos cavar um buracão? Tem que tomar mais cuidado para não incomodar as pessoas na praia. Oh, oh. Inscreva-se.